Boa tarde, meus amigos, minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia, é notícia, esporte e reportagem. Hoje é quinta-feira, 10 de janeiro de 2019. Recebi uma notícia que o Parque Nacional Iguaçu, nas Cataratas do Iguaçu, que divide as três fronteiras entre Brasil, Paraguai e Argentina, está completando hoje 80 anos, equivalente a 29.200 dias. Oswaldo Soares de Souza, da cidade de São Paulo, para o site vnnoticia.com. Ative o sino para ver as notícias e inscreva no meu canal. Tudo ok.